Moradores de Judiaí que tem mais de 60 anos podem fazer agendamento para receber a quarta dose da vacina contra a Covid-19. Deixa eu conversar a respeito com o repórter Basílio Magno, que tem as informações ao vivo. O que é que você conta para gente sobre isso, Baza, Boa tarde. Barazal, boa tarde para você, a todo mundo. Boa tarde ao pessoal de Judiaí. Então, quem mora em Judiaí, tem a partir de 60 anos, pode fazer o agendamento que abre a partir de hoje, né, às três da tarde, para. Tomar a quarta dose da vacina contra a Covid-19. Essa vacina será aplicada em pessoas com 60 anos ou mais que tenham recebido a segunda dose ou a dose adicional da vacina há pelo menos quatro meses. Lembrando que a vacinação será aplicada neste sábado em sistema DriveTru no Parque da UVA. O agendamento pode ser feito pelo site. Da Prefeitura de Jundiaí, um muito fácil né, de encontrar só, procurar o portal da Prefeitura de Jundiaí, um aí, aí no site de buscas, e você vai fazer o agendamento este ano, só para a gente lembrar, Barazal. Um dado aqui interessante, não será necessário aguardar o intervalo de aplicação entre a vacina contra a Covid-19 e contra a gripe, porque nos postos de vacinação a vacina, da, a vacina da gripe também está disponível, então não há necessidade de aguardar aquele intervalo antes, que era de 15 dias. É possível receber ambas as vacinas no mesmo dia, para isso o munícipe deve realizar o agendamento de cada uma e informar no momento da aplicação. Qual a vacina que deseja receber, ou se deseja receber as duas. Para receber a vacina, e também é importante você lembrar que é preciso levar o cartão de vacinação da primeira, segunda e terceira dose e documento de identidade de identificação aí com foto, né? E também o CPF de preferência. E claro, um comprovante de residência. O Parque da Uva, no sábado para a vacinação daquelas pessoas que agendaram, fica na Avenida Jundiaí, no Ayangabaú, lá na cidade de Jundiaí. Vacinação é importante, vamos nos prevenir. Baraza. Muito obrigado pelas informações, Basílio Magno. É isso mesmo, é preciso tomar a vacina contra a gripe contra a COVID-19, enfim, faça aí a sua imunização, é sempre muito importante.